Eu sou a Maria Eugênia, sou agropecuarista. Eu, quando me casei, eu era uma dona de casa, morava na fazenda. E depois o destino quis que eu tomasse conta, há 15 anos atrás. E eu tinha que ter a coragem de assumir, por necessidade, tive que enfrentar. E aí eu vi como eu gostava do campo, da lida, de uma lavoura. Eu acho maravilhoso a plantação, a criação de gado, o levantar, o entardecer, o dia a dia, nossos encontros. O contato com a natureza nos dá o privilégio de estar em contato com os animais, estar em contato com a terra. Isto é um benefício grande para a nossa saúde física, saúde mental. Não me imaginaria vivendo num centro grande. Além de gratificante, é uma coisa que dá muita paz essa vida do campo. Até para tomar assim, certas decisões bem importantes no negócio, me sinto completa. Me sinto tranquila. No campo, eu sou mais a Maria Eugênia. A preservação ambiental é fundamental numa fazenda. Nós temos as áreas que são imexíveis. Na época da soja, é lindo de tu ver os bandos de avestruz. Faz uma depredação total. Come a metade da soja, mas estão tudo lá. Eu não me imagino sem trabalhar. Meu dia a dia é um dia sempre com a minha agenda lotada. Pela manhã, eu fico no escritório. Ali a gente faz toda a parte burocrática. Nós estamos conquistando os espaços que a gente gostaria de conquistar dentro do agronegócio, com muita responsabilidade. Quando é para mim dar alguma palestra, que eu vejo aquela plateia repleta de mulheres, eu penso no início, mas eu? Mas será? Gente, tem tanta gente competente, formada com MBA no exterior, e eles dizem que o mais importante também numa profissão é a experiência, é o dia a dia, é as dificuldades que a gente vai superando, porque dificuldades tem todos os dias. Então, eu tento passar para elas esse lado que a mulher consegue. Tive que entrar muito de mansinho, porque normalmente é só mais homens, né? Eu fui reconhecida como uma mulher que gosta do campo, que luta pelas suas coisas. Eles disseram que eu sou uma eterna otimista. Mas eu não sou tão otimista como vocês falam. É que eu vejo as coisas com outros olhos porque eu gosto muito.